bem enriquecedor para o estudante de produção editorial visitar o evento, porque sempre tem mesas interessantes. Esse ano, um assunto que tem sido bastante importante para a gente que quer trabalhar na área é sobre o preço fixo do livro. E teve uma mesa sobre isso. Eu assisti uma sobre jornalismo de guerrilha, que foi bem legal, sobre o narcotráfico no México e na Colômbia, dialogando com a nossa situação aqui no Brasil. Interessante também, que aliás ficou bastante lotada, a lotação foi esgotada dentro da casa, da tenda dos autores. Foi a mesa do Arnaldo Antunes e da Karina Burr. Foi bem bonito. Eu gostei bastante. Sobre o homenageado, que é o Mário de Andrade. Quando o autor que você gosta muito é homenageado, é legal de ler também. Gosto do Macunaíma, tipo, pela simbologia, assim, de ter sido um livro de vanguarda. E tem também a biografia do Mário de Andrade, agora de uma editora que eu trabalhei e que também foi bem legal. É bem interessante. Recomendo. Essa é a minha quarta flip, eu tento vir sempre que eu posso. Esse ano, por exemplo, eu consegui, só consegui vaga de última hora. Sempre vale a pena, porque a cidade é incrível.